Piloto vagão. Não, mas isso tem que ser triângulo, né? É. Os morrotes. É porque tem que voar aqui direto pra saber, tem que treinar aqui direto. Tá muito rápido, viu? Ele tem o dedo pesado. Motor grande. É que agora ele se divide, né? É. Ele tá mais leve. Thank you.